Retornamos para essa segunda e última etapa aqui do programa Urban View, que hoje está entrevistando o Leonardo Bastos, que eu descobri agora, inclusive, na hora do intervalo. Eu tinha apresentado ele no início do programa como sócio-diretor da F2C, mas, na verdade, é F2C, especialista na implantação de sistemas de ERP. Qual a origem do nome F2C? Então, quando nós... Curiosidade agora. Sim. Falo de curiosidade. A gente sempre gosta de falar sobre isso, porque quando a gente montou a empresa e a gente começou a ir para o mercado, e o que a gente imaginou era que nós não queríamos ser apenas uma empresa de implementação de ERP, mas a gente queria agregar algo mais. E a gente resolveu agregar soluções para o ERP. Então, hoje, uma das linhas fortes que eu tenho lá na F2C é a linha de produtos, que são softwares que nós desenvolvemos que complementam alguma solução do ERP. E para o Brasil, a gente tem muitas soluções que são comuns, né? Então, nós nascemos com a ideia de sermos uma fábrica para clientes, ou factory to customer. Daí o daí two a origem e não o dois. F2C. Muito exato. Bem. Vou pedir para o Henrique colocar no ar o nosso quadro Urban Flash. Agora a gente vai falar um pouquinho de mercado e a gente também pensou aí uma pesquisa realizada pelo IDC. E é um estudo que mostrou o seguinte, mostrou que pequenas e médias empresas vão comprar mais TI. Empresas de pequeno e médio porte que acompanham o chamado mercado SMB, que é o Small and Medium Business, né? Sigla que significa pequenos e médios negócios, enfrentam um impasse na hora de investir em tecnologia. Como não dispõe de muitos recursos financeiros, precisam escolher entre investir em suas operações ou adquirir tecnologia para inovar seus processos. Também enfrentam problemas de não dispor de auxílio interno na forma de profissionais especializados, seja diretores de TI, pessoas que são mais técnicas, né? Que o ajudem na escolha de produtos ou estratégias que envolvam a tecnologia da informação. Mesmo com esses entraves, o segmento vai aumentar seus investimentos em hardware, software e serviços, segundo indicou esse estudo. De acordo com o levantamento, a América Latina conta com mais de meio milhão de empresas de pequeno e médio porte, que são companhias com 10 a 500 funcionários, e que investirão mais de 10 bilhões de dólares em TI até o final do ano, montante que deve crescer e chegar até a 14 bilhões de dólares. A análise do IDC mostrou que mais da metade dessas 1.900 empresas entrevistadas vão aumentar os recursos direcionados à área de tecnologia na comparação com o passado. Então, eu vou aproveitar esse gancho, essa notícia, essa pesquisa aí apresentada no nosso quadro Urban Flash, para trazer aqui algumas questões colocadas pelo Paulo Taquito. Paulo Taquito é diretor da Urban Systems aqui, é uma pessoa que está sempre bastante antenada com o que acontece no mercado. E ele pergunta o seguinte: quais são os segmentos e subsegmentos onde o ERP está mais avançado e onde ele mais cresce? Por exemplo, na indústria, automotivo, alimentos, naval, quer dizer, segmento seria indústria, subsegmento seria automotivo, alimentos, naval, ou no comércio e serviços, transporte, logística. Que segmentos que o ERP está mais avançado e onde ele vai crescer mais? Olha, hoje eu diria que o crescimento que a gente tem visto hoje é o mercado de varejo, né? Empresas que têm o seu negócio com venda varejo, seja uma loja, né? Seja física, seja virtual, e o outro setor é o sucroalcooleiro, né? O governo tem investido bastante e muitas usinas, indústrias estão sendo construídas, tem previsão para ser construída. Hoje o projeto que a gente está em fase final é uma usina, fica em Minas, e tem projetos aí para outras usinas naquele setor ali do Triângulo Mineiro e para descendo, né? Mas para Goiás ali e tudo mais. Então eu diria que esses dois setores são os principais hoje. Mas isso em termos de mercado, não só na sua empresa você sente no mercado de forma geral. Exatamente. A gente tem hoje eu tenho me especializado na nossa empresa nesses dois segmentos, mas eu acho que esse aí nos próximos anos, dois anos, eu acho que vai crescer muito mesmo. Focado no SMB para varejo, né, que são empresas menores na varejo, e no caso de usinas, por causa do segmento de álcool. Né, falando nessa questão de mercado, de crescimento, obviamente imaginamos aqui, com a certeza disso, que São Paulo e Rio de Janeiro concentra boa parte dos investimentos das grandes empresas, até porque a sede das grandes empresas normalmente se encontra no eixo Rio-São Paulo. Mas, fora desse eixo de São Paulo, onde você vê que o mercado está indo? Para onde mais empresas têm implantado ERP?
Olha, um outro mercado muito bom e é histórico já e hoje também é o mercado do Sul, né? Tem grandes empresas que usam o ERP no Sul, tem implementado, tem projetos no Sul ocorrendo, mas eu não tenho dúvida que o eixo Rio-São Paulo é onde se concentra o maior volume de empresas e investimentos no Brasil. Mas o Sul é um mercado propício a isso, que a gente não vê ocorrer no Nordeste, por exemplo. É uma ou outra empresa. Eu queria falar um pouquinho assim, dessa questão das oportunidades de expansão geográfica, vamos chamar assim. O Nordeste tem hoje grandes grupos empresariais, que são natos de lá. Esses grupos, eles têm buscado esse investimento em tecnologia, em ERP? Há pouco tempo atrás, eu diria uns 2 anos, teve um projeto enorme, se eu não me engano, na época foi um dos maiores que estava acontecendo no Brasil, que foi uma empresa do Nordeste. Mas se for comparar com o volume que a gente tem em Rio-São Paulo, acaba sendo marginal. Não dá nem para a gente tentar comparar, mas alguns específicos, mas, por exemplo, você não vê no Norte, né? Manaus é uma cidade com muito rico, um polo industrial muito grande, mas você não vê. O que ocorre em Manaus é que a maioria das empresas tem suas fábricas lá, mas suas operações são no Rio, São Paulo. Então, quem opera, quem faz a gestão, aí fica concentrado aqui. No eixo São Paulo. Eu tive um cliente nosso que a gente trabalhou logo no começo da nossa empresa, em que a fábrica era toda lá, esporadicamente haviam consultores trabalhando lá, mas a gestão toda, todo a logística era toda aqui. Lá era para a operação da fábrica, realmente. E como é que você está vendo, então, esse cenário de crescimento, aí, de aquecimento da economia brasileira, que a gente falou aí logo no início do programa, né? Todas essas coisas que estão acontecendo aí, estão levando o Brasil a ter uma expansão, digamos, econômica. Como é que isso está impactando no negócio de ERP, no negócio de sistemas de gestão? Como é que você vê esse cenário 2010, 2011 e até 2016, vamos dizer assim? O cenário melhor é impossível, tá? É propício demais para a gente, para o crescimento do Brasil. E a gente pode pegar como exemplo o ano passado, onde se falou-se de crise o tempo inteiro, né? E o que mais se ouviu falar foi da crise nos Estados Unidos e tudo mais, e a minha empresa cresceu mais de 100%. Num cenário de crise onde eu tive clientes que realmente seguraram investimentos e clientes que multinacionais, né? Segurou lá fora, segurou aqui. Mas o Brasil não sentiu essa crise. Para a minha área de atuação, nós não sentimos essa crise. Sentimos algumas coisas. Podia ter crescido mais? Podia. Alguns clientes seguraram seus investimentos. Mas o cenário é tão propício para isso que esse ano a gente já entrou, até na última reunião nossa de diretoria a gente comentou isso. Não lembro, nos nossos 6 anos aí, um início de ano com tanta demanda, com tanta atividade que a gente está tendo que fazer e realizar, e até medindo, né? Qual que é melhor para mim? Eu consigo fazer tudo ao mesmo tempo? Eu não vou conseguir. Eu vou dar prioridade para que projetos, né? O que vai trazer mais resultado para a empresa? O que é mais importante? Isso a gente está fazendo já nesse começo de ano. Quer dizer, então, se você considera esse mercado aí em franca expansão e extremo aquecimento. Agora, a gente notado em certos setores da economia é a questão da questão da mão de obra, né? A mão de obra qualificada, a falta de mão de obra qualificada. Como é que fica no teu segmento, que é um segmento complexo, porque ele é um segmento que envolve, de um lado, pessoas que têm que entender de tecnologia, têm que entender de software, né? Têm que entender de programação. Por outro lado, também são profissionais que têm que ter, digamos assim, um entendimento de gestão mínimo, quer dizer, um entendimento de negócio, de business mesmo das empresas. E ainda, por outro lado, tem, que nem a gente falou também no primeiro bloco do programa, o fator humano, quer dizer, são pessoas que estão ali, que precisam ser treinadas, que precisam entender como funciona aquela história, precisam saber entender quais são os benefícios que... Então, assim, esse tipo de profissional que trabalha nesta área, me parece ser um profissional muito qualificado e muito especial. Como é que fica isso dentro desse cenário de crescimento? Bom, realmente, hoje é um dos maiores problemas que a gente enfrenta, né? A gente deixa de pegar alguns projetos por não ter pessoas capacitadas para atuar e trabalhar. E, infelizmente, eu acho que isso aí tem a ver com o histórico do nosso país também, na questão da educação e tudo mais. Entretanto, por ser uma área muito específica, que você não cria um profissional desse na faculdade, né? Por mais que você tenha uma formação voltada para a área administrativa, econômica, eu tenho uma origem mais técnica, mas você não cria um profissional desse. E também você não cria da noite para o dia, né? A gente atua em cliente que tem que
exatamente a função.